Salve rapaziada, mais um vídeo aqui, mais uma dica pra vocês. Você que não é inscrito no canal, já se inscreve que sempre eu tô mandando umas dicas aqui. A questão da inscrição no nosso canal não é pra fazer volume de inscrito não. É sim, porque é bom pra você, bom pra mim também, que eu sempre faço umas dicas aqui. Nosso trabalho aqui é só com escapamento, mas eu tô dando algumas dicas. Por exemplo, essa dica de uma experiência que eu tive, em questão da relação da moto. Aqui na minha cidade a gente chama de transmissão. Em algumas outras cidades o pessoal chama de relação, e aqui a gente chama de transmissão. O que que acontece aqui, ó? Essa aqui é nova, eu coloquei tem pouco tempo. Essa moto já tem ela há muito tempo, já tem um ano já que eu tenho ela. Ela é 2017. Coloquei a frente da Titan nela e as pés de galinha. Aí no caso, eu via que essa moto, mano, ela era muito ruim. Ela não passava de 125, no máximo nem 130, não vou te falar que ela dava não. Aí eu resolvi treinar grau com ela. Aí pra mim treinar o grau, eu tive que mexer algumas coisas nela. Tive que mexer o freio, né? Tive que mexer no freio, troquei. Aí eu aproveitei, troquei a relação, troquei o freio. Troquei a borracha também, aquela borracha da coroa que vai aqui, ó. Troquei aquela borracha também. Tive uma experiência muito triste com as borrachas. Tive que mandar fazer uma borracha de pneu pra colocar ali também, porque tava dando os trancos pra andar na roda. Enfim, o assunto aqui é o desempenho. Aí como eu troquei as pastilhas e tal, troquei a relação, eu percebi que a moto ficou muito boa para andar. Ela chegou a 135 fácil. Aí chegando aqui, eu falei, eu vou conferir o que que tem de diferente nessa relação. Aí aqui, ó, tá a relação antiga, que é a coroa, né? A coroa é original, a quantidade de dente da coroa tá original. Agora essa aqui, ó, ela tem 16 dentes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dentes. Essa aqui tem 16 dentes, tem até escrito, né? Mas tá muito sujo. Então eu contei, e eu não sabia, mas a original da 160 é 15. Então o que que aconteceu? Ela tava com esse pinhão maior aqui, ó, e a moto tava fraca, porque o que que acontece? Muitas das vezes a pessoa tem aquela teoria antiga que o pessoal fazia antigamente, confesso que até eu já fiz isso, mas nas motos carburada, e que não era 160, era 150 carburada na época, a gente colocava um pinhão maior, a moto dava um final melhor. Porém, no caso da 160, eu percebi que não foi bom, isso não foi vantajoso para 160, porque esse motor, pela minha, eu andei estudando esse motor, percebendo, vendo algumas coisas nele, e eu percebi que esse motor, ele só tem força na arrancada, ele não tem força de final. Por exemplo, na hora que você acelera ela dá um torquezinho bom, mas depois ela já não tem aquela pegada boa lá pro final. Então com aquele pinhão ficou pior ainda. E o que que aconteceu? Outra coisa aqui aconteceu o seguinte: o giro dela, quando eu tava a 125 por hora, que era o máximo que ela fazia, o giro não passava de 8.000. Ficava travado aqui, pingando aqui, ó. Então o giro não subia. 9, 10, não subia o giro. Aí depois que eu troquei, eu percebi que ela começou a subir mais o giro em todas as marchas. E automaticamente ela aumentou a velocidade final dela. Ou seja, ela está toda original. Relação original traseira. Eu esqueci quantos dentes que é, esqueci de olhar agora. Mas na dianteira ali do pinhão é 15. Então eu coloquei o 15 e lá tava o 16. O 16 estava matando, tava enforcando a moto, mano. Porque aquela pegada, igual eu falei pra vocês, que o motor, quando ele tá acima, por exemplo, esse motor da 160, quando ele tá acima aqui de 6.000, 7.000 giro, ele não tem força. Esse motor não tem força acima de 7.000 giros. Então, como a relação ficava muito pesada, o motor não conseguia se esforçar além do necessário. A 150 carburada na época era uma moto muito forte, principalmente nas altas rotação. Então, ela conseguia dar um desempenho legal com um pinhão grande. Essa 160 já não viveu, mano. Então, na minha opinião, 160 tem que ser com a relação original, mano. Original, certo? Aí, como o pessoal inventou de colocar essa aqui, eu comprei ela de segunda mão, a moto usada, né? Como eu já disse. Né? Então provavelmente alguém colocou pensando, vai melhorar o desempenho final, e não melhora, piorou nesse caso. Aí o que que eu fiz? Aí como o meu negócio é dentro da cidade, porque quando você for mexer na relação da sua moto, isso é uma dica minha, pessoal minha,
Isso é uma ideia que eu tive diante dos estudos que eu fiz aqui. É, a dica que eu te dou é que se você andar somente dentro da cidade, mano, a moto tem que ser desse jeito que ela tá, originalzinha, certo? Porque dentro da cidade a gente exige mais de arrancada, mais o torque. Então eu preciso muito mais de arrancada aqui na minha cidade, que tem muito quebra-mola, buraco, semáforo, aquela coisa toda. Então eu, na minha moto, eu prefiro muito mais ter arrancada do que ter final, porque aqui tem a rodovia, tem, tá sendo reformada agora, inclusive a gente vai pegar ela daqui a pouco, vou fazer o vídeo filmando a GoPro aqui pra vocês verem. E na minha cidade não adianta ter final, porque o pessoal aqui é muito ruim de motorista, então a gente tem que quase passar por cima deles, então eu prefiro não ficar esgoelando a moto até o final, e também pego um pouco rodovia. Então pra quem anda só dentro da cidade, mano, deixa a moto original, que aí você vai ficar muito satisfeito. Agora, a outra parada que eu tenho aqui, ó, eu acabei de comprar, nem abri isso aqui. Acabei de comprar pra mim fazer um teste, certo? Aqui, ó, eu comprei um pinhão 14, certo? Comprei um pinhão 14, deixa eu ver se vai dar pra mostrar aqui pra vocês aí, ó. 14 aqui, ó, focou aí. Então, eu comprei um pinhão 14. Ou seja, ali tá o 15... Mas antes estava o 16, ou seja, o que, que é meu cálculo? O 16 a moto estava muito, muito pesada, não subia o giro. O 15 ficou boa, ficou muito top com o 15. Ficou muito top com o 15, para mim ficou perfeito. Porém, como eu gosto de diversificar, eu gosto de ver as coisas, testar, eu vou testar o pinhão 14, para ver qual vai ser o desempenho que ela vai dar com o pinhão 14, arrancada, se vai melhorar. Como eu já falei que eu gosto dela de arrancada, eu gosto de andar numa roda, de puxar ela de terceira. Com aquele pinhão, com o pinhão 15 original dela, sobe de terceira fácil. E com esse aqui não, com esse aqui de segunda, parecia que ela tava de terceira, entendeu? Ou seja, de segunda parecia que ela tava de terceira, de primeira parecia que ela tava de segunda. Então a moto ficou muito xoxa, sei lá. Então com esse aqui eu quero ver se a moto fica melhor para andar no grau e também para dar mais arrancada. Já carreguei a câmera aqui agora, vou sair para fazer um testezinho ali rápido para vocês, não vou demorar muito. Vou mostrar a velocidade final da moto para vocês verem o que, que ela vai dar de final. Foi surpreendente. Espero que vocês peguem a visão desse vídeo aí, rapaziada. Não critica, quem tiver que comentar alguma coisa, comenta aí, vamos trocar uma ideia. Mas essa foi a minha opinião, foi a minha experiência. O motor 160 não vale a pena colocar um pinhão maior. Me atrapalhou, quarta.
eu deixei ela cortar pra me ver qual é o limite da moto, entendeu? Ó. Berra. Lembrando que não tem nada a ver com o escapamento não, porque eu tenho vários escapamentos e eu já fiz outros testes aqui também no canal. Quem é novo aqui, às vezes não viu, entra aí no nosso canal, vê os vídeos mais antigos aí, ó, que eu fiz um teste de escapamento, entro de lata, escapamento estralador, fiz vários testes aí para provar que escapamento não dá desempenho. Escapamento não melhora, ele melhora a arrancada, mas final não. Esse de lata aqui, ó, o nosso é o desmiolado, né, o meu. Ele tá desmiolado, ó. Por isso que ele tá com esse barulho mais alto. Mas ele só melhora a arrancada. Por exemplo, pra andar numa roda ele é bom, pra dar grau. Mas pra final é a mesma coisa que o original. Então, rapaziada, vocês viram aí, né? Acabei de fazer o vídeo aí. Então vocês viram que o desempenho dela ficou legal. Então ela não chegava a 125, que ela não chegava. E agora já bateu 141. Toda original, a motinha tá toda original. Vela original, relação original. O escapamento, igual eu falei no vídeo, o escapamento não interfere no final. O escapamento interfere na arrancada. Com esse escape ela fica melhor de arrancada. Uma que ela fica mais leve e outra que o escapamento é mais aberto, então vai dar arrancada. Mas final é a mesma coisa. O motor é o seguinte: o motor existe um limite. Então esse limite, nada que você fizer aqui ele vai passar desse limite. Ele não vai conseguir fazer mais do que ele já pode fazer, entendeu? Então a questão da relação pião, então, ali sim funciona, porque a força que ele vai passar para a roda, então aquilo lá interfere, né? Mas escapamento não. Moto dois tempos antigamente interferia. Aliás, é moto dois tempos sim, se o escapamento faz a diferença, e moto com motor preparado. Aí sim, o escapamento vai dar a diferença no final da moto, se o motor for preparado. Agora, se for original, esquece, mano. A moto pode estar toda originalzinha que ela tem que bater o 141. Eu disse aqui uma vez que moto nenhuma batia 141, mas depois que eu coloquei a relação original da minha moto, eu vi que qualquer moto é obrigada a dar 141. Essa moto deve estar mais ou menos com uns... O que? Uns 25 mil rodados. Era 2017. Então o que é que eu vou fazer? Próximo vídeo, eu vou voltar aqui, ó. Eu demorei muito a fazer esse vídeo, então a gente trabalha aqui com os escapamentos aqui. Pra quem não sabe, né, a gente tem um site vendo nossos escapamentos, que é igual esse aí. E temos vários outros modelos. Se alguém quiser dar uma olhadinha, eu vou deixar o site aí. E eu volto o próximo vídeo com esse pinhão 14, certo, rapaziada? Deixa o like aí pra